aqui, galera, as peças da Blazer aqui, tá? Vamos retomar. Tensor da correia dentada, polia da roda fônica lá embaixo do virabrequim da Blazer, tá? O problema tá aqui. O problema da bateria acender a luz em marcha lenta. O problema da direção hidráulica ficar dura em marcha lenta, acender a luz automaticamente da bateria, tá? O voltímetro da bateria não vai lá nos 13.8, fica sempre nos 13 ali, 12 ponto alguma coisa. Vai dar a impressão que não está carregando a bateria do carro. Realmente não está. Por que eu vou falar para vocês que não está? Vamos à explicação.